organização no meu orquidário. E eu tenho bastante planta, então, assim, às vezes a gente passa despercebido algumas coisas que quando a gente vai fazer alguma organização, replante, que a gente começa a observar melhor, a gente vê, tá? Isso aqui é um híbrido, uma Parts of Paradise. Ela tem cheiro de limão, essa flor. Vou ver se eu acho a floração dela para postar para vocês. E eu dei uma olhada, vi que ela tá definhando, a planta tá definhando. Então eu comecei a tirar as cascas. Tem uma aranha aqui. Vamos tirar essa aranha daqui que eu tenho medo. Eu comecei a tirar as cascas e olha o que que eu encontrei. Cochonilha algodão, tá? Essa cochonilha, ela não tem carapaça. Tem algumas cochonilhas de carapaça. Então, ou seja, essa planta tá com cochonilha de carapaça e cochonilha algodão, tá? Então, a gente vai fazer a limpeza da planta. A gente vai fazer a limpeza da planta. E eu vou fazer junto para vocês verem como que é, tá? Então, o que que eu uso? Eu uso óleo de neem da Agrooceânica. Eu já diluí, ele é 1 ml por litro, tá? Então, eu fiz 1 litro, já diluí. E vou fazer a limpeza da planta com vocês. Eu tenho esse borrifador aqui, ó, de um borrifador que eu guardei, tá? Então, eu diluí ele é de 1 litro, esse borrifador. Eu diluí 1 ml do óleo de neem da Agrooceânica, o aminopeixe neem. Vou passar no algodão. A gente tá usando máscara porque ele tem um cheiro característico, tá? E a gente vai limpar essa planta. Tô usando luva também, porque como é um defensivo, tá? Tem um cheirinho meio forte. A gente vai limpar a planta toda. Eu tirei já algumas cascas porque eu queria ver até onde estava indo. Depois que eu fizer isso, eu vou aguardar 1 dia e vou lavar a planta novamente, tá, pessoal? Então a gente vai passar. Eu quero tirar porque fica feio, esteticamente feio. Mas tem algumas pessoas, como tem muitas plantas, vou fazer assim, fica melhor. Como algumas pessoas têm muitas plantas, elas não fazem essas limpezas, elas só borrifam o óleo de neem. Resultado é igual, só que vai ficar aquela planta com aquela cochonilha morta lá grudada até ela ir embora. Até ela cair com o tempo. Eu prefiro limpar, tá? Então vamos limpar ela. Pode ver, ó, que a planta já tava definhando, pessoal. Quando eu comprei ela, já tava com essa manchinha na folha. É meio complicado em algumas feiras, você acha algumas coisas que você não tem, você quer comprar, mas sempre tem alguma coisinha, né? Pausei um pouquinho, que eu vou pegar uma. Eu peguei a escovinha de dente, a gente pausou um minutinho, porque aqui, ó, elas grudam, tá? A gente esfrega pra tirar, ó. Aí eu vou deixar agindo 1 dia isso aqui. E vou dar uma enxaguada boa nessa planta com detergente neutro. Ó, pode ver ela, ó. Foca aqui, filho. Hoje estamos com o Miguel de cameraman. Né, Miguel? É. Estamos aqui, aproveitando a quarentena, ajudando a mamãe, né, filho? É. Ó. O importante é que o óleo de neem pegue ali toda a Júlia começou a chorar agora. É quarentena, né? Gravando com os filhos em casa. Parar um pouquinho, que a Júlia tava chorando, fui lá ver o que que ela queria, né, gente?
Então, a gente passa. Pode ver que a folha fica brilhante por causa do óleo, tá? Não é pra passar puro, gente. Faz a diluição conforme o fabricante. Opa! Tá vendo que aqui tem bastante? Filma aqui, filha. Essa ela é de carapaça e algodão junto, tá? Junta. As duas virou coleguinha ali na planta. A gente vai, ó, tirando elas. Pega algodão pra mamãe, filha. Então, aqui, ó. A gente vai limpar bem tudo que a gente conseguir tirar. Aqui, tá vendo que tem a casca, ó? Essa casca, ela costuma ficar pura cochonilha embaixo, tá, pessoal? Por isso que é importante a gente sempre limpar a planta também quando a gente compra ela. Porque, às vezes, ela vem com alguma praguinha lá do produtor. O bom do óleo de ninho é que ele deixa a folha bonita, olha. Quem gosta de folha mais brilhante, a gente vai tirar. Deixa eu ver se com a luva eu vou conseguir. Tá puxando a casquinha, ó, pra ver se tem a cochonilha lá de baixo dessa casca. Tá pegando? Sim. Ó, aqui não vai ter, tá vendo? Vamos limpar. Ó. Graças a Deus, de cá não vai ter. Naquelas mais antigas tinha bastante debaixo das casquinhas. Aqui foi um machucadinho, né? Aqui. Tem uma gema nova ali. Então, amanhã eu vou lavar ela. Vou lavar com detergente, sabão neutro, e vou fazer mais uma aplicação só espreiando mesmo o ordininho da Agroceânica, tá? Lá no site da Agroceânica você compra com desconto, viu, pessoal? Você entra no site www.agrooceanica.com.br. Você vai põe o produto que você escolheu no carrinho, tá? E lá no final, quando você vai finalizar a compra, você coloca em cupom de desconto Flávia10, tudo maiúsculo, sem espaço. Aí você vai ganhar os 10% de desconto dos meus inscritos, tá? Lembrando vocês, pessoal, que o desconto é nos produtos, não no frete, tá? Ó, já limpei. Vê. Ela tá bem limpinha. Agora a gente vai deixar o óleo de ninho agindo. Eu vou jogar mais um pouco aqui. Se tiver alguma cochonilha aqui, já vai agir também, tá? Amanhã, ó, essa planta ela tá desenvolvendo. Já faz um tempo que ela tá aqui. Então ela vai agir aqui o óleo de ninho para matar essas cochonilhas. E a gente vai observar essa planta para ver se não vai reincidir a praga. Como eu tô fazendo uma organização no meu orquidário. Se eu achar mais alguma surpresa, eu conto para vocês. E depois eu vou filmar as mudanças que eu fiz dessa organização, tá bom, pessoal? Curte o vídeo, compartilhe com os amigos, se inscreva no meu canal para que eu possa trazer mais conteúdos para você, tá bom, pessoal? Quero chegar aos 2.000 inscritos ainda esse ano, hein, gente? Um abraço.